Olá, amigos condutores escolares, tudo bem com vocês? Família, tá tudo bem? Eu vou fazer um comentário rápido aqui, é sobre a porta do salão. Ultimamente, ela tá andando muito no sítio, né? Estamos transportando aí os trabalhadores rural, trazendo para o sítio, então com a trepidação aí das estradas, ela chacoalha muito, estava tendo muitos estalos, né? E aí, conversando com outros tios, eles falaram para mim, né, como alguns macetes, né? Por exemplo, um dos macetes foi esse aqui, ó, fazer uma adaptação, né, improvisada. Ou seja, meio que empurrar a porta mais para lá, colocando esse improviso aqui, você empurra a porta mais para lá. E com isso acabou a trepidação, tá? Então, é mais um toque aí os nossos amigos aí transportes escolares que está tendo aí suas portas dando alguns estalos estranhos, né? Tá, fica a dica aí para vocês. Um grande abraço, fique com Deus aí, família toda.